Rapaziada, chegamos aqui na lenda da casa a casa do ritual, beleza? Tô meio nervoso, rapaziada. Tô fazendo uns estralos em todo quanto é lugar aí, ó. Então, vamos pra lenda sem muita enrolação. Vamos fazer esse vídeo logo pra gente poder ralar peito. Fechou? Vambora. Nessa casa são feitos rituais, tá? Pessoas vêm aqui fazer rituais. Já são 2 horas da manhã. Cheio de boi ali passando em cima. Bem na estratégia, porque ele é perigoso. Pode ter alguém fazendo alguma coisa lá. Me parece que eu tô vendo algumas luzes lá naquela casa, gente. Eu tô com muito medo de entrar lá, gente. Mas vamos lá, isso é o meu objetivo. Vamos lá. Tudo ao redor. Tem alguém aí? Tem alguém aí?
Quem tá aí? Quem é você, rapaz? O que você está fazendo aí? É você com a onda do ritual? Não queremos nada de ruim que aconteça com a gente. Não queremos atrapalhar o seu trabalho aí. Beleza? Viemos em paz aqui. Eu só gravo vídeo pro YouTube. Então vamos ficar tudo na paz. Beleza? A gente vai se retirar. Vamos deixar você aí. Beleza? Não vou falar nada, pô. Deus. A gente tá indo embora. Beleza? Fica na paz aí. Vambora, vambora. Rapaziada, vocês viram aquilo, rapaziada? Vou voltar lá, mano. Nossa, se for com a câmera. Nem se mexeu. Não tem nada lá, velho. Não tem nada lá, mano. É você! Sumiu, rapaziada! Olha só isso! Nossa, tá muito desfocada a câmera! Tá muito pesado esse local, rapaziada! Sumiu, mano! Cadê você, homem da rede do ritual? Meu Deus. Você sumiu? Você é uma entidade? Tem barulho aqui, corre. Vambora. Caramba, rapaziada. Vamos embora. O que, que era aquilo, rapaziada? O que, que era aquilo? Nossa, eu nunca vi isso na minha vida.
Falei que eu ia achar alguma coisa aqui. Rapaziada. As velas continuam acesas lá. A gente vai ter que ir embora. Porque é perigoso ele fazer mal pra gente. Entendeu? Então vamos respeitar aí, vamos embora. Se tiver gostando do vídeo aí, beleza? Esse é o vídeo comprometido pra vocês aí. Antes de chegar, rapaziada, tô passando mal. Rapaziada, não acredito que aconteceu isso. Isso é muito estranho. Fui lá, não tinha mais nada lá, rapaziada. Não tinha mais nada. Será que tá armando alguma coisa pra gente? Os vídeos no cabelo lá. O cara levou o barulho em cima do telhado, mano. Vamos embora. Cara do céu, que bagulho louco, velho. Em cima do telhado. O barulho do telhado, você escutou? Não tem mais nada ali, rapaziada. Pelo menos não tinha visto lá, já não tem mais nada lá. Armado, hein? Se for um ser vivo que tiver aí, eu vou atirar, hein? Toma aí, cuidado, que tá aí. Milton, vamos sair fora. Vamos sair fora, Milton, vamos sair fora. Vamos sair fora. Rapaziada, em cima do telhado, velho. Lá em cima do telhado, lá. Em cima do telhado, gente. A telha voou em cima do telhado. Vamos sair fora. Puta que pariu, mano. O que foi isso, velho? Gente, já deu por hoje, tá? Não tá mais aqui, não. Tá bem, mano? Tô, vambora. Vamos encerrar o vídeo por aqui, beleza? Vamos deixar aqui, aquela casa está muito atormentada, não sei o que está acontecendo lá. Eu não vou me arriscar lá, não vou me arriscar. Não vou arriscar a vida da minha esposa.
Olha o bagulho passando lá na janela, Lá na janela. Tá lá na janela, puxa o zoom, Passou na janela, você não pegou isso aí, cara. Vamos embora. O que será que foi aquilo, gente? Vamos embora. Olha lá, Você viu? Pegou na câmera? Pegou. Deixa eu ver. Pegou na câmera? Gente, vai fazer mal pra gente. Olha o barulho, Olha, rapaziada. A gente tá armado. A gente não quer te fazer mal. Deixa a gente em paz. A gente tá indo embora. Será? Não, rapaziada, o que será isso, velho? Impressionante, um negócio desse. Rapaziada, já deu o tique da, vambora. Eu senti um negócio muito punho aqui dentro. Vambora. Rapaziada. Gostado do vídeo aí, beleza? E tamo junto, mais uma aventura pra vocês aí, mano. Vambora, partiu.